Olá! Sabe aquela receita prática saudável, perfeita, para te ajudar no seu café da manhã ou lanche? Pois é, essa que nós vamos fazer, torradinha com banana, perfeita, somente 5 minutos. Então, para você que está chegando no canal e não me conhece, eu sou a Esther do canal Culinária da Esther, estou sempre aqui com receitas fáceis, práticas para o nosso dia a dia, receitas saudáveis. Então, para você que está chegando pela primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo. Aproveita, ativa o sininho para receber notificações aqui do canal. Inscreva-se no canal, deixa o seu like, o seu joinha aí e compartilhe também esse vídeo com pessoas que gostam desse tipo de receita. E você também que está aqui já no canal, que já é inscrito, não esqueça de deixar o seu joinha, o seu like. Tá bom? Vou ficar muito feliz com a sua participação. Pois a nossa receita de hoje é para um café da manhã super saudável, que você pode fazer também como lanche, tá? Você pode fazer tanto no air fry quanto no forno. Então fica até o final do vídeo para você ver o passo a passo, que é uma receitinha bem prática, bem fácil, bem rápida de fazer e deliciosa, tá bom? Com muitos benefícios e que eu vou falando no decorrer do vídeo. Então, bora lá, deixa de conversa e vamos colocar a mão na massa e fazer essa receita. Seja muito bem-vindo aqui ao canal Culinária da Esté. Dá para perceber aqui os ingredientes da nossa receita, que é bem simples, bem fácil de fazer, gente. Nós temos aqui o pão integral que nós vamos estar usando, tá? Para fazer esse lanche, esse café da manhã saudável, tá? Nós temos também queijo mussarela, nós temos aqui pastinha de amendoim com chocolate, chocolate é cacau 100%. Foi eu que fiz, tá, gente? Em casa, isso aqui não é aquela industrializada, não. Tá bom? Tá bem, bem super saudável, bem natural, sem conservante nenhum, tá? E para nossa receita, essa receita de café da manhã com torradinha de banana em 5 minutos, nós vamos usar banana. Vamos descascar aqui essa banana, é o primeiro passo que nós vamos fazer. Nós vamos fatiar essa banana bem fininho, ou conforme você desejar. Se você quiser cortar de comprido, eu vou estar fatiando aqui uma banana. E nós vamos fazer na air fry em 5 minutos. Você pode colocar no forno também, gente, fica também perfeito, tá? E além disso, essa receita é super saudável porque a banana, ela possui fibras, né? E contém potássio, ela contém vitaminas, ela é antioxidante, contém carboidratos, né? É uma fruta, sim, que previne doenças cardíacas e aumenta a saciedade também, né? Tá? Reduz cãibras, é muito banana, gente. Você não tem noção dos benefícios que a banana traz para nossa saúde. Então, usa a banana no café da manhã, usa a banana no café da tarde, né? Pastinha de banana, a pastinha de amendoim. Hoje eu tô até trocando aqui as bolas, né? Agora vamos colocar aqui uma fatia de queijo. Nós vamos aqui colocar as bananas. Pode colocar a quantidade que você desejar, tá? E agora nós vamos levar. Eu quero bastante banana. Nós vamos levar esse pãozinho na air fry
por aproximadamente uns 5 minutinhos. E dependendo da sua airfryer, fica até menos tempo, tá bom? Então, bora lá e vamos colocar na airfryer ali. Gente, olha só, já ficou pronto esse aqui. Olha isso, que maravilha. Agora, para finalizar esse aqui, nós vamos colocar ele aqui, fios de mel, tá? Para dar um toque especial nesse aqui, banana com... Olha que maravilha. É opcional, tá, gente? Não é nada assim, tem que ter mel. Não, é opcional. Prontinho. Vamos fazer mais um? Pronto. Agora nós vamos fazer um somente com queijo. Banana. E depois nós vamos finalizar. Não vamos finalizar esse com mel, tá? Olha, uma banana deu para fazer dois lanches bem bacana. Vou levar na airfryer também por 5 minutos. O outro lanche, olha, ficou pronto. Olha que lindão. Gente, que tudo de bom. Perfeito. Duas opções de lanche para o café da manhã, tá? Delicioso, super saudável. Então, nós vamos fazer o que agora? Nesse aqui, ó, vamos adicionar aqui, ó, um pouquinho de canela, que é opcional também. Eu amo canela. E está pronto o nosso lanche. Agora é hora de servir essa delícia. Eu vou ficando por aqui com mais esse vídeo, essa receita prática fácil, gente, de para o café da manhã, banana, torradinha, na airfryer em 5 minutos, super fácil de fazer, bem prática, deliciosa. Espero que vocês tenham gostado dessas duas opções de café da manhã, tá? Que você pode servir para sua família, para seus amigos, a opção também de fazer no forno, de fazer na airfryer, a opção também de trocar as frutas, ao invés da banana, você pode estar colocando morango, você pode estar colocando uma outra fruta que você desejar, tá? Assim como o abacaxi também, né? Que são frutas, por exemplo, o abacaxi é bem diurético, né? Tem bastante benefícios também para nossa saúde, assim como o morango, tá? Agora, a opção, o mel, a canela é uma opção. Se você não quiser colocar também, não é necessário, mas para quem gosta, para quem não tem importância aí, no caso do mel, né? O doce, né? É uma dica bem legal, fica bem bacana, bem gostoso, né? Bem um sabor, um paladar bem delicioso. E a canela também, que tem os seus benefícios junto à banana, e é uma opção, é uma dica super saudável, super saudável. Eu vou ficando por aqui com essa delícia. Agora eu vou aproveitar e vou comer esse aqui, gente. Ó, tudo de bom, quentinho, torradinho. Tudo de bom. Beijo para você e até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar o seu joinha para estar ajudando o canal. Vou ficar muito feliz com a sua participação e comenta aí também quais as opções de fruta que você colocaria aí nesse café da manhã. Ou se você faria no forno ou na airfryer. Qual seria a opção para você? A melhor opção? Coloca aí então, tá bom? E um beijo, até o próximo vídeo.